Pronto, meninas, já coloquei o botão pérola, olha aqui, todo colocadinho, vou abrir para vocês verem, ó, na casinha, ó, vou abrir, para que vocês possam ver que ficou perfeito, ó, não ficou aquela casa larga, nem aquela casa muito apertada, que você quebra quase a unha para entrar um botão, então, ó, ficou prontinho, eu aumentei realmente no lado, como eu falei no anterior. Aumentei mais uma carreirinha aqui. Então, ficou três carreirinhas de ponto baixo no acabamento para a entrada do botão, tá bom? E agora, aqui você para vocês verem melhor como ficou. Deixa eu abrir aqui para que vocês possam ver esse pedacinho, tudo bem? Agora vou abrir aqui, porque no fundo vermelho você vê melhor, né? Vocês vão ver melhor, olha. Olha, que gracinha que ficou, coisa de bebê mesmo, coisa. Imagina uma blusa dessa para nós. Que delicadeza. Não vai ficar barato, porque você viu o trabalho que dá uma pequenininha para 2 anos, imagina. Então aqui nós vamos fazer agora o acabamento da manga. Igual da barra. Da barra nós aumentamos aqui, ó. Todo o tecido ele é 8 aqui dentro do leque. 8 com uma carreirinha acaba aqui. Aqui já iniciou outro leque, né? Aqui na última barra, nós não fizemos esse e fizemos mais um igualzinho o outro, de mais 8 pontos altos com correntinha para poder fazer o picô. Assim vai ser as manguinhas. Para não ter confusão, porque realmente aqui não existe leque. Nós vamos criar um leque depois. Então, por enquanto, nós vamos iniciar no próprio leque. Vê se dá para ver direitinho aí. Deixa eu tentar clarear mais para vocês. Ó, ó, assim. Ó, você vê que aqui embaixo não tem um leque desenhado, né? Então, nós vamos criá-lo no mesmo padrão do anterior. Então, aqui a gente entra no primeiro espaço do leque. Meio ponto, né? Que a gente faz para poder segurar a linha, né? Um, dois. Três correntinhas, mais uma, que é que vai fazer a separação do ponto alto. Isso aqui eu tô escondendo ponto, tá? No outro espaço, outro ponto alto, uma correntinha. Então, segundo, terceiro ponto alto, com uma correntinha, sempre nos espaços, quatro pontos altos, com uma correntinha, cinco, seis pontos altos com uma correntinha. Vamos lá ver. Tudo bem? Sete pontos altos com uma correntinha e nove. Opa, sete, oito, que nove pontos altos. Vamos ver. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. A diferença é que entre eles vai ter uma correntinha, vai ter um padrão unificado. Então, no próximo espaço, aqui ó, não é lá, depois não, é antes, ó, do ponto alto, você tem um espaçozinho como você acabou, você inicia. Ponto alto, correntinha, um, dois, três, quatro, não faça muito largo, cinco, para não ficar aquela manga frufru, seis. Deixa eu soltar. Sete. Oito. Não sei se tem oito. Vamos ver. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. São só oito. Vai pro próximo espaço do outro lado. Um. Próximo espaço, dois. Próximo espaço, três. Não alargue. Quatro. Eu continuo trabalhando com a agulha um, tá? E com um fio. Aí é a mesma linha, tá? Mesma, todo no mesmo novelo. E você vê que é 150 de textura. Então, por isso fica esse trabalho lindo, levinho. Imagina. Se botar a linha muito grossa, nesse caso aqui é ficar grosseiro. Mas tem gente que gosta da linha Anne, gosta até mais grossa. Eu não gosto. Como agora tá na moda fazer roupa com barbante, né? Já tem há tempo. Acho que é o barbante 6, que é o mais fininho. Eu não gosto muito, não. Eu acho meio grosseiro e ele não tem o brilho, essa textura que tem
esse aqui, essa tipo de linha que é mais bem acabada. Então, vamos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Tem hora que dá mais do que oito. A gente pula, tá? Olha aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Pula para o próximo. Não faça mais de oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Uma correntinha para o próximo. Espaço, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, dois, três, seguindo, quatro, aperto o ponto. Cinco, seis, sete, oito. Correntinha, que é diferente do outro, né? A gente pula para o próximo. Próximo espaço, um, dois, três, quatro pontos altos e uma correntinha, sempre repetido, né? Cinco, seis, sete, oito. Uma correntinha, passamos para. Olha, agora sim, aquela história que eu falei. A gente joga os pontos aleatórios, como foi a primeira carreira. Não tem um segmento lá nas costas onde põe o botão. Você não tem segmento, dois em cada espaço? É um, não. Você vai ter que ir notando o que você está grande demais, o que está largando. Por isso que é bom ir medindo, isso é uma modelagem. Então você não tem como seguir o ponto certinho. Agora aqui não, também não tem, ó. Aqui nós vamos fazer um leque até o meio. Ó, esse é o meio da manguinha. Vamos lá ver se é. É, aqui, ó. Ó, esse é o meio. Então, até esse meio aqui, vou botar um marcador aqui para poder auxiliar que não entendem muito bem, que até eu às vezes também não entendo bem. Não se sinta constrangida porque você não entendeu. Porque igual você está em sala de aula e você não entende, aí para ninguém saber que você não entendeu, você deixa passar tudo e acaba não fazendo nunca nada. Então é bom a gente conversar para ver, a gente tentar ajudar, né? Aqui nós vamos criar um leque de oito, ó. Primeiro aqui um, não existe uma forma certinha. Um, dois, três, tenta botar uma simetria. Quatro, cinco, deixa eu mostrar a você. Cinco, seis. Esse seis não vai ficar aqui. Cinco, porque meu espaço é maior lá embaixo. Cinco, então vai ficar aqui, ó. Seis, sete no mesmo lugar, porque o espaço é grande aqui. E oito, vamos fazer aqui, ó. Dentro, um pouquinho antes do alfinete de marcação, que é o meio da cava, tá bom? Já fizemos um leque extra e agora vamos fazer o segundo leque extra, porque também não tem, é do lado de trás, do lado de frente. Aqui vai entrar o primeiro, um e uma correntinha, né? Dois no mesmo lugar e uma correntinha. Aqui três e uma correntinha, quatro pontos altos, cinco pontos altos. Vamos ver mais ou menos.
6. Eu já vou vendo onde tá chegando, né? 7. Esse marcador é o meio. E 8, o último do mesmo lugar, ó. E uma correntinha eu vou unir. Tem que na terceira correntinha, porque continua tendo uma no meio, ó lá. Pronto. Terminei essa primeira manguinha. Já vou botar aqui no meio, ó. Ó, vou só subir com uma correntinha, para que a gente possa fazer o picô agora. Lembra que lá embaixo eram 5 picôs em cada leque. Então, nós vamos seguir para que não fique muita mudança. Vamos fazer parecido. Deixa eu ver como ficou a manga. Deixa eu mostrar a vocês ela fechadinha. Que não é manga, né? Isso é uma cava, mas é uma pequenina manga. Ó, não deu frufru. E vai ficar folgadinho no braço da criança, ó. Movimento legal. Olha que coisa linda. Olha. Deus é bom demais, né? Olha que coisa mais linda. Agora a gente vai fazer ponto baixo. Nós vamos criar picôs. Começo no primeiro espaço, baixo, um, dois, três, entre o baixo, dentro dele, passo por baixo dele, meio, pego meio ponto, fecho, e aí eu fecho, um, dois, no terceiro, já tô do outro lado, um, dois, três. Vamos ver se vai dar 5 aqui. Um, dois, três. Um, dois, três correntinhas para subir. É igualzinho da, bem parecido com o da barra. Um, dois e três. Um, dois, três. Vamos ao picô. Pronto. Um, dois, três. Esse é o quinto picô e o último aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Desse lado. Um, dois, três. Correntinhas. A gente pega, vem por baixo, dentro do ponto baixo, olha. Aí passa a linha, é chamado meio ponto. Fechou o picô. E aí a gente vai iniciar já o outro lado, olha. Aqui, ó, um, dois, três. É quase dois em cada espaço, cada dois baixos, tá? Vamos para o próximo leque. Tá dando para ver? Aqui já sai, aqui são dois, aqui já sai o primeiro picô. Um, dois, três, já chegou no terceiro. Um picô. Um baixo junto com ele, mais dois do outro espaço. Fizemos três baixos, aí saiu o picô. Três correntinhas. Buscamos a linha, passamos por dentro de todos. E vamos novamente. Um, dois no mesmo espaço. E o terceiro no outro espaço. E o próximo picô. São duas carreirinhas de acabamento, não sei se vocês estão observando. Uma, dois, três. Um, dois, três. Fechamos o picô. Vamos ver como é que tá, tá? Um, dois, três. Um, dois, três. Correntinhas. Vamos buscar. E aqui mais um baixo e dois baixos no próximo espaço. Aí sai três correntinhas para fazermos o picô. E a gente vem, pega a linha, passa por dentro e um. Dois, eu não tô contando mais quantos picôs vão ficar. Só vou criando o que eu tenho que criar, tá bom? Só não alargue muito, para não ficar muito folgado. Tudo isso já tá pronto. É só vocês dar um segmento até o final
e para a União. Aqui, ó, só vai vir direto, vai passar, vai fazer os picôs e vai embora. Acho que aqui não preciso mais de aula, porque aqui já é certo, ó. Já está todo certinho, já está todo criado os pontos lá embaixo. Você vai dando a volta na cava e logo depois a gente volta. Faça também a segunda manga igual. Vamos voltar para o decote. Beijo.